gente, a Páscoa está se aproximando, então nós passamos aqui no Laticínio Marcelo, como passamos tradicionalmente, para falar com Marcelo Gil Figueira. Parabéns pela casa, cada dia mais linda e com novidades. Vemos obras aí, já ampliação aí, mais conforto para o cliente, mais estacionamento. É, nós já estamos desde o final do ano passado, ampliamos o estacionamento justamente para dar mais comodidade ao giro de veículos aqui na casa e tentando aos poucos acomodar uma melhora de circulação nos corredores. Isso você vai ver no segundo semestre desse ano, eu acho que aos pouquinhos nossos clientes vão ver. Marcelo, você tem ideia do número de itens que você tem aqui na loja? Só de vinhos são mais de 1.500 rótulos. Isso, e pegando a linha de alimentos, bomboniere, ultrapassa os 5 mil itens. E você falando da relação crescimento, é uma dedicação de 26 anos e se contar no passado com meus pais, a gente vai passar dos 40 anos de trabalho. Isso é um degrau que a gente sobe a cada ano. A gente procura fazer um trabalho que acomode a necessidade do nosso público e hoje eu vejo a necessidade dessa ampliação para que a gente possa nos próximos 10, 20, 50 anos, quem sabe, estar procurando atender com o nosso cliente com mais conforto, com mais dedicação, ampliando o nosso leque de produtos. Então, isso é um prazer para mim, João. Isso é realmente uma satisfação não só minha, como da minha família. E nós, quando visitamos aqui o Laticínio Marcelo, também ficamos muito felizes que encontramos tudo que a gente precisa, né? Por exemplo, os produtos tradicionais na loja, os laticínios, os queijos maravilhosos, o tradicional bacalhau. Agora, especialmente nessa época do ano, Páscoa, os ovos, as colombas, os bolos. Hoje, até no outro dia, veio um representante meu e falou que poucas casas investem como nós investimos. A gente passa por uma temporada de final de ano, o Natal, que é muito assediado, linha de cestas e produtos de época. E a próxima época, após o Natal, é a Páscoa. E a gente mantém o mesmo brilho de Natal, a gente mantém na Páscoa, com os enfeites, decorações, dedicações nas cestas. Então, assim, eu acho que ainda está na continuidade do ritmo. Então, assim, eu invisto realmente nesse produto, na linha de bomboniere, ovos, especiais de várias nacionalidades, colombas, italianas, nacionais, para com que o mix fique completo. Agora eu quero falar das novidades, das delícias que ele trouxe esse ano. Você tem um kit ali do Kit Kat, que é a sensação do momento. Essa realmente é a sensação, um estoque limitadérrimo. E o ovo Lindt, que realmente, na nossa casa hoje, linha Lindt é um segundo fatos numéricos aí que me apresenta no mercado, é uma das casas que mais vende aqui na Baixada Santista. Também o chocolate é maravilhoso. O ano inteiro, na linha de barras, bombons e assim outro. Tem outra novidade também, as colombas, a Três Marias, né, são diferenciadas para se presentear. A Três Marias é produto indiscutível em qualidade, em produto, fineza. Olha, o Marcelo falou das cestas, né, que são tradicionais aqui. Um presente maravilhoso, né, para uma retribuição, uma lembrança. E o bom é que você mesmo faz seu mix. Então, assim, a Páscoa, você entra numa sessão e explora a sua mente, você consegue articular uma cesta muito, muito saborosa, entendeu? Exatamente. E vai de acordo com a sua necessidade financeira, você arquitetar essa cesta dentro dos seus planos de financeiro. Então, assim, temos aí pelúcias para acompanhar um adereço mais decorativo. Então, realmente, as cestas ficam muito bonitas nessa época de Páscoa. Além dos kits tradicionais de bebidas também, que é sempre muito bacana presentear, tem várias opções, né, de kits, de vinhos, uísques, enfim. Isso tudo é muito bacana. E, além disso, o Marcelo já tradicionalmente faz consignação, certo, para eventos, casamentos, festas, né? Porque é difícil de mencionar o número de pessoas que vão à festa e se elas vão beber muito ou não. Então, ter uma tranquilidade, né? Uma flexibilidade é muito importante. Muito importante. E assim, o nosso cliente, sabendo desse nosso trabalho, né? Sabendo que nós temos muito estoque, para mim ficar na sua festa, ficar no meu estoque, eu prefiro que fique na sua festa. Então, assim, para mim dimensionar uma caixa, duas, cinco mais na sua festa não é nada oneroso para mim, porque eu simplesmente vou deslocar a mercadoria. Uhum. Mas tenho certeza que para quem está organizando uma festa, isso é muito tranquilo, muito sem apetitoso, dúvida. Ficar sabendo que nada vai de faltar no meio do decorrer da festa. Eu só não queria deixar de falar, João, da Sexta-feira Santa, né? Que seria o bacalhau, né? Isso pra gente é hoje, há mais de 40 anos, com essa dedicação. E falo com muito respeito, eu acho que eu tenho tudo hoje que eu tenho, porque eu soube administrar um produto de linha, de qualidade, e que hoje muitos, às vezes, vêm buscando. E, lógico, através de um bacalhau sai um azeite, sai um vinho e assim por diante. Eu vejo hoje o meu sucesso dentro do nosso mix da bebida é por ter conquistado uma carreira
junto ao laticínios, que era do meu pai. E o bacalhau sempre foi uma tradição vendida por eles e que eu soube administrar a continuidade dela. Olha, quem quiser uma dica de prato de bacalhau, você pode acessar o site do Laticínio Marcelo, que inclusive tem receita ali que nós já fizemos aqui no programa. Foi um sucesso absoluto. E o Marcelo também responde, dá dicas ali. Você abre todos os e-mails. Tudo que você passar lá no Fale Conosco vai cair na minha caixa de mensagens e eu automaticamente respondo. E se eu não sei, aguardo mais alguns dias, eu vou consultar, vou pesquisar. E já que você tem essa possibilidade de interagir, traga uma receita para a gente colocar no ar e colocar isso para uma troca de informações aos nossos clientes. É muito importante. Outra dica também muito interessante, eu no final de ano eu consulto o Marcelo também, acabo fechando com ele muitas vezes, é você orçar aí uma cesta de Natal, uma cesta de Páscoa ou bebidas para uma festa, imediatamente ele responde e você tem ideia do que você vai gastar, do que pode gastar, ou então ele acaba dando uma outra sugestão, assim funciona, né? E é rápido. E não se preocupe pelo volume, às vezes a gente fala, né? A minha necessidade é uma cesta. Em épocas especiais a gente multiplica uma, 10, 50, 100 cestas. E sabemos que Páscoa, às vezes, você pensa numa pessoa. A gente vai tratar com o mesmo carinho do que fosse para a quantidade. E a gente nota que, assim, hoje o público interage assim muito na internet, vindo de outras regiões, outras cidades, a gente atende outros parâmetros sem ser a nossa própria região. Isso é legal porque você tem sido indicado, reconhecido, falado dos nossos trabalhos. Então, assim, vou ali atender da melhor maneira possível, no orçamento, nessa dedicação que você está falando. Escolhendo os produtos, o chocolate, o adereço e criar essa cesta bonita para a pessoa. Fica a dica aí, antes da Páscoa, passe aqui no Laticínio Marcelo, que você vai se surpreender aí com a variedade de produtos e lógico, reencontrar aqui o bacalhau tradicionalíssimo, que é de qualidade total. E os ovos, chocolates maravilhosos também. Dá uma dica também, no Parque Balneário, a loja lá, quilômetro 52, você vai encontrar um pouquinho do nosso laticínios lá, com alguns itens. Legal, Marcelo, parabéns, parabéns. Feliz Páscoa para vocês.